na direção do Jean. Tem espaço agora o Jean. Vai embora com a bola dominada. Toca no meio. Ronaldinho Gaúcho. Boa devolução para o Jean. Ele não é de surpresa pela direita. Vem cruzamento. O cruzamento, Everton ficou no meio do caminho, Everton fez uma grande defesa. Defesaça do goleiro do Macaé. Ronaldinho não bateu direto a cabeçada do Jean. Esse é Jean. Tem lançamento para Botinelli. Ronaldinho Gaúcho batendo escanteio. Tentou o gol olímpico. Jean de cabeça. Vem Danilo, ajeitou, bateu, a bola explodiu no Jean. Lúcio Flávio fez o lançamento. Ótima presença ali do Jean para tirar de cabeça. O toque do Lúcio Flávio devolvendo para o Alessandro. Antecipação ali do Jean. Jean bate de lado, cede o lateral. Aí tenta buscar o contra-ataque. Dois contra o Felipe. Faz o giro ali o Jean.
tenta fazer a finta, chegou em cima dele para a marcação, o Jean. Vai jogar de pé direito, vem bola para a área, bola que viaja, toca de cabeça! Na marca dos 47 minutos desse primeiro tempo, o Petkovic é sempre bom na bola parada. O Jean subiu sozinho, livre de marcação. Saiu para a marcação o autor do gol, Jean. Joga a bola para a linha de fundo. Jean ali com o Douglas. Douglas tentou o passe para dentro da área. Chegou Jean! Gol de zagueiro, Jean! Agora o passe do Douglas é de cinema. Ele rola no meio da defesa e faz. Vai, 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 Jean, faz o gol aí. Um belíssimo gol na sua construção, Jean! Na esquerda para o William, William tenta o passe lá por dentro, Jean rebate. O Corinthians sai jogando com o Jean, tentando bola alta. Jogou de um lado para pegar do outro, para pura velocidade, chega na cobertura, tira de qualquer jeito, bate pela linha de lado, Jean. Em cima dele, Jean protege lá o capitão corintiano. Mais atrás ainda com o Jean. Já se desmarcou lá pela esquerda. Gostou e a torcida do Corinthians. Tocada para o Rafinha. Chegou ali o Jean. Correria do lado dele do Elias. Vai carregando. Chegou para dividir. Tirado ali o Jean.
Tentou a finta, pé direito, puxou bonito, lance, foi travado pelo Jean. Chegou bem o Jean. Bola lá pra dentro da área, vai subir o Souza. Gol do Corinthians. Jean, o carequinha foi outro, foi o zagueiro. Foi lá no alto e cabeceou pra dentro do gol na marca de 3 minutos. O zagueiro Jean faz 2-0 Corinthians. Voltou com o Jean. Boa bola do Jean, hein? Zaga do Corinthians, bolaço, moral, hein? Jean. Passou pela linha da bola, cortou bem colocado para a equipe do Corinthians, Jean.